Olá, galerinha, Tricolor, tudo bem com vocês? No dia de hoje vamos falar sobre Bileu, saiu do Santa como vilão. Primeiro, vamos começar. Na minha opinião, ele sim saiu como vilão. Por quê, galera? No jogo contra o Ituano, ele foi expulso. Só ainda no primeiro tempo. E, tipo, comprometeu todo o segundo tempo o Tricolor, fazendo que o Santa perdesse. Sim. Dois pontos que seriam tipo a classificação do Tricolor, pois se o jogo continuasse 1-0, o Santa Cruz estaria com 10 pontos e o Vila Nova com apenas 9. Assim o Santa Cruz estaria na Série B. Mas por conta da falta de consciência do Bileu, ele não conseguiu fazer isso. E outro lance que o Bileu foi tipo bastante criticado, que ele deu uma cabeçada horrível. Ele cabeceou pra trás, pro pé do atacante. E saindo assim o segundo gol do Itabaiana, né? Mas o Santa Cruz voltou e empatou. E o jogo terminou em igualdade. Mas foi isso. Na minha opinião, Bileu saiu do Santa com o filme dele queimado. Não jogou bem. Nem um pouquinho, o André foi bem melhor. Também não sei porque o Martelotti quis colocar o Bileu. O Bileu, ele já tá velho. Ele não gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva. E avante, Santa!